Oião. Atacante. Oião. Kevin, Michael. Olha, bravo, Januf. Nossa. Caraca. Foi no olho. Saiu não. Foi no olho. Ele saiu com a bola. O que foi no olho? A boca. Talco. Pô, É mas como? já... Não, é Cal. Talco, Mal começou o É jogo. cal, eu falei errado. Talco é foda. talco, porra. Todo mundo cifra. Duas Ele não tá almofadas. nem vendo. Ele inventa os passos estranhos, cara. Duas almofadas olhando pro rio e um encosto. Boa. Olhando pro rio pra todo mundo. Mini. Ele falou assim, ó. Pô, é bom colocar o Messi no gol, mano. Não vai catar uma. E lá vai ser o Brasil. Uhul! Vai perdendo, Kevin. Dessa vez tem cavalo, cara. Lugar que vende água de coco. Suco de uva. Ó, Mas quem, meu? Ninguém pra passar. Eu quero ver na hora que o frio apertar, mano. a Mas loja nem vai frio, ser Fabrício. redonda. Tutti-frutti. Pô, um solzão desse, né? Tu tá gravando? Estralando. Aí, vou colocar um teto nesse coquinho. Porque Olha as pessoas... no ele, ó. Aí, boba, vai vender água de coco. Vai ser 10 reais. Ó o Tigrão. 10 reais. A lateral. O nome da limão tá tudo errado. $12 tá bom, 10 reais. E uma pipa de 10 reais. Uma pipa de 10 reais. Ai, tira, mãe. Imagina se a gente precisava de uma. Imagina Droga, se a é o gente Wiki. precisava Ele passando, cara. Ai, vai, Cleito, vai, Cleito. Vai, Kevin. Ah, isso tem que chutar. Droga, Oi, linda. Tudo bom? Oi. Oi, nega. Um outro lugar, a minha mãe gosta muito de cor, então vai ter um lugar. Atrapalhando minha gravação. o cara quase nem daqui da Olha Ó o Tigrão. Fala Trigão. Vai, Cleiton. Pra frente, Cleiton. Tigrão bravão, né? Quase fazer o gol. Aí vai ter um lugar. Só pra cachorro. Ele fazendo nada. Lugar só pra cachorro. O negócio é o lugar. O negócio é o rio. Fala, Luquinha. Só pra cachorro. Só pra gato. Não, que é o ar. É mais bom, né? O tiozinho vai lá buscar o Adri. Oi? Tá assistindo os dois jogos? Não sei. Vai, Kevin. Bate! Ah, O alemão catou esse daí. Poxa, o alemão não cata. Deixa não. Ficou bonito. Ô, Cai Lucas. ali! Tripé, mano. Ô, Lucas. Só assim, ó, Se o alemão não catou pra fazer um golzão bonito. Nossa, Ai, meu Deus. eu tenho que comprar. Aí vai ter uma loja. E eu passando, velho. Ela fazendo xixi. Bebê rocket. A mulher gritando. Cadê? Vai, né? Piu-piu. É merda que dá. Quer dizer, o que tá o nosso? Viagem, tá bom, né? Daqui a pouco você vai ver daqui inteira, a loja inteira, não vai ter ninguém em casa. Todas as Só sua mãe que não veio, né, pô? Eu acho que ela vai vir depois com a minha mãe. Não, cara, ela vai bordar. Eu acho que Camarões vai ganhar de Vargem Grande. Eu acho que ela vai bordar. Não sei. vai ter só sanduíche. Sanduíche Quem você acha que vai ganhar aqui agora, Fabrício? Hã? Quem você acha que vai ganhar? Eu acho que vai ser a avó. O time tá bom. Quem vai? Tá aqui. não, ele tá pensando que você tá falando de Vasco Camarões. Niterói. Ele no outro, vai. Vai, Ian. Vai, Ian.
pão só com queijo, um pão só com... Pedrada? Pedrada? Aí vai ter um pão só com queijo e um só com... Deixa eu pensar qual é. Qual é do negócio amarelo? Não, quer dizer amarelo não. E um pão só com presunto. E um só com queijo. Só vai ter aqui. Aí eu vou levar todas as cocas do mundo. Vou levar coca normal, a pimenta que foi criada, né? Depois o refil. Aí depois a Fanta uva, a Fanta laranja. Voltou ainda. Agora, ó, vou levar a coca, vou levar refil, vou levar refil, Os caras segurando lá. Discutindo. vou levar Fanta uva, Passando o grau. Nossa, Deus. Te contar, hein? E é só isso. Ô, Margarida. Só isso. Não, mano, é meu pé, mano. Molhadão assim. Vai, ó! Ai, ai, ai. Ah, tem que subir lá em cima. Olha. Ali em cima, ali. Papai. Você gravar o jogo que eu vou estar Tô gravando? gravando, cala a boca. Ah, pô, Oi, tá furando muito. Jesus amado. Preferida aceita. Nossa. Sabia que existe Foi cabelo, sabe? só seu cabelo. Tá ligado. Foi seu cabelo, mano. Tá ligando, né? Oi? Olha o Navas aqui, ô Kaique. Vou gravar o papai. Tira daí, Thiago! Ah, olha a merda que você fazer ali, ó. Ai, meu Deus! Vai, Josimar! Vai, Ian! Para de graça, Ian! Chuta essa bola pro gol! É nela lá. Vai, Ian! Tira esse cabeção da reta, não tá? Ô Zé, peguei, acho que é dela lá. HD Automóveis. É patrocínio. Olha aqui. Patrocínio. HD Automóveis. Vai, Ian! Jogador carinho. Opa. Ai, Tem um. ó. Qual é que ele Ai, meu Deus, você foi encostado. Tira o cabeção da reta, Lucas. Ai, nossa, vai na mão do Cabeção da goleiro. Não é reta. possível, gente. Pega ele bolinho. Olha, esse é um golaço do Ian. Para, pô, você pinta. Vai, Cleiton, pra frente, Cleiton. Vai, Kevin. Ai, meu Deus, Ian. Vai também ficar um pouco. Ô, Ian, Gente, mas não tem ninguém marcando, ninguém ali, ó. Todo mundo sozinho. que dia vai jogar? Kaique. Oi, Fabrício. Já mostrou tudo aí, Kaique. 3,5, eu acho. 3. O quê? Eu vou assistir os dois. Já Você faz assistiu os quantos dois? minutos aí? 10. Eu acho que vai vir? Aham, vai. Eu acho que a Maria vai ganhar. Ô, Lucas. Não dá, não. Eu sabia, Vai, ali ele tá atrás. na frente. Vai, Cleiton, pra frente. Ó, bem, Cleiton. Eu acho que esse jogo Não dá, vai ser um não dá pra gravar ali, 2 a 0. Fulton. Isso. Ai, meu Deus. Lucas. Que agonia que dá na gente. Dá avião. Nossa. Agonia é um sangue.
Agonia é um 100. Ô, Lucas, você tá com o seu celular aí? Tô. Ah, deixa eu mostrar o negócio da cara. Da sua. Agonia é um 100. É isso. Calma aí, pegador. Agonia Ô, a menina tem quase 9 anos. Tá saindo tudo no vídeo aqui vocês falando. Os caras vão querer saber quem que o Cauã tá pegando depois. Clara Teixeirinha. Vai, Kevin, coloca sua bola no chão e vai, Kevin, pelo amor de Deus. Ô, seu Gênio, falar que nem no FIFA. Fez esforço pra pegar a bola. Tá, viu? Ele suou essa camisa pra pegar a bola. Toma a bola, Cleiton! Que Cauã? O cara não tá nem. Não, peraí. Não aguento, Por aqui, ó. ninguém tá marcando ninguém, gente. Nossa senhora. Em vez de pagar, fazer vaquinha pra poder pagar a sua inscrição, depois do vaquinha pagar, o nosso primeiro Mas o restante depois eu te mostro. Pô, eu sou ali, ó, só a cara do gol, não falei? Marcos Breno. Cada coisa. Vai, pô, eu vou fazer até terapia. Ei, Juninho Cavalo! Ei, Júnior! Beber água, mano. Tem que andar passinho, manda pro golo! Oxe, meu aluno nem tá jogando. É, mas o que eu falar agora não. Boa! Porque eu tava no início do celular, ele vai começar com o primeiro gol. Ô, Lucas, seu pai tá fazendo cada gol. É, é artilheiro, mano. Meu pai tinha um monte de troféu de artilheiro, só que aí depois de tempo ele começou a dar muita ideia. Ele deixou guardado numa geladeira velha, só que aí tipo descascou tudo. Ah, não, é porque ele ficou Onde é que tinha no tempo juiz? guardado. Aí ele ressecou e rachou. Ai, meu Deus! Foi gol, eu vi. Ô, se o cara chutar mais, se o Ian chutar mais forte, velho. Deu cartão primeiro. E se eu passar no grau? Ela fazia fio-fio. Se eu passar no grau. Caraca, que bravo homem. Puxa, chegando igual o Kaique, mano. Fico dando todo mundo. Fui lá beber uma água, mano. Fazer que nem o Cristiano Ronaldo, a bola dentro do gol. Não dá. Não dá mais. Bota esse vídeo e mostra lá pro juiz que foi gol, sabe? Vai, gol, Ai, juiz, meu, vai, mano, se pudesse, velho. Foi gol, hein, amarelinho? Vai, gol! Amarelinha. É o pintinho amarelinho. Canarinho, caraninho. Canarinho, passarinho. Olha lá, os caras vão passar, vai entender nada. Ô, Kaique, agora tem um tal de... Kaique, Ô, Romeu, agora não tem fica um tal atropelando de... Veio o contato e esperou o contato chegar. Caraca. Vou gravar mais um vídeo do papai. Kaique. Pera aí. Pra frente, Michael! Vai, Josimar! Ah, nem ele jogou, pô! Ô, juiz, ele caiu sozinho, juiz. Você não viu, não? Viu aqui, ó. Você, velho, eu tô gravando. Pique tapete errado. Caramba, É, olha tá só. bom. Olha a blusa dele, já tô Josimar, pelo falando. amor de Deus! Eu sei. Brisa, eu não achei muito bonito lá, não. Aquela do Paris Saint-Germain? Tô gravando o Eu papai. amei aquela blusa. Não sei. Ah, então Tem compra, gente poxa. jogando, tem gente que eu nem conheço, nunca vi, tá jogando. Ô, da hora, mano. Olha, mano, ele mostra... Vai, Ian, vai, Josimar! Vai, Ian, vai, Ian, vai, Ian! Anjo demais, anjo. Vai,
Olha só, vou te contar, viu? Se pega no saco ali. Ó, papai! Com vontade chegou. Pai! Esperou Bora lá contar. pra frente. Ih, o Lucas já foi atrás de contatinho. Nossa, agora foi dele. Cadê o Lucas? Ô, Kaique, Eita! jogando, mas tem cheiro de bunda. É cheiro de bosta. O primeiro jogo ele tem que ganhar. Olha aqui. Vamos lá, 3 minutos. Ai, ficou legal. Eu tava gravando. Ô, juiz! Eu tava gravando. segura aqui que eu vou. Eu pego o Sheldon que tá aí. Vai, Romeu, pro gol, Romeu! É, Romeu, perde. Vai, Kelly, pro gol, vai pro gol, vai pro gol, vai pro gol, vai pro gol! Ai! Boa! Valeu, Kevin! Valeu, Ian! É isso aí, Ian! Anota a conta. Vai, Romeu! Vai, Romeu! Kaique, Vai, escorreguei. juiz! Escorreguei. Caiu feio. Ai, meu Deus, vou ficar roquinho aí. Acabou. O juiz não aguenta mais. Arregou. Nem começou, tá no primeiro tempo ainda, no primeiro jogo. Volta. Tá brilhante. Ó, o Lucas vai cair que nem eu. Vai, Vai direto, Ian! Vai, Thiago, é sua, Thiago, é sua pro Thiago! Pro gol, Thiago, pro gol, Thiago! Ai, Romeu, pro gol! Ai! Boa! Caralho! Isso aí, galera! Caralho, golaço. Gol! Quem fez gol mesmo? Comeu! O Romeu fez gol? Aham. Ah, não é possível. Louco. Não é possível. Assim, Kaique. Golaço. Sai do meio. Sai do meio. Segura a bola aqui, então. Ô, na moral, tira aí da frente aí, mano. Mano, literalmente vai ser 6 anos. O golaço, mano, direitinho no ângulo, velho. Foi, Kevin, foi? Foi Romeu, filho. Foi esse aqui, tá aquele, ó. Foi ele mesmo. É. Segura, Ian, segura, Ian! Ô, meu pai, Vai, Josimar! meu pai. Vai, Josimar! Vai olhar a bola, Romeu, gol, Romeu, faz mais gol, Romeu! A cabeça, Romeu, a cabeça, vai! Papai, vai na área. Saiu não, juiz! Mas é o fim, né? Oxente, juiz, saiu não! Como ele vai fazer o seu pai? Tem muita gente aqui, né? Vai, entra aí, ó, tira a bola dele, Ian, vai! Caraca, velho. É, juiz! Não tô tirando nada, juiz! Não tô tirando nada, juiz! Vai! Ai! Esse alemão que a bola passou. Corri muito. Eu quero ver o jogo, você vai Não, 3x0, não. 2-1. 2x1. 3x0. Pô, só se guliza. É o Gulis, Kaique. Vai no chão! Mano, quem embala o açaí, mano? Entra, gente! Tira a bola dele, gente! Pelo amor de Deus! Vamos assim, continua assim. Vai sozinho!
Artilheiro pra caramba, filho, você é louco? Olha lá, o Josimar e o... A minha idade Vai, Lu, pro gol, Lu! Nossa! Quase! Boa! Boa, mini Messi! Menina, pequenininha. Parece um topo. Gnomo. De várias pernas, pai! Ai, esse burro! Michael, vai, Michael, vai, Michael! Vai, Michael! Boa, Michael! Zagueiro. É o Van Dijk, né? Ou é o Van Dijk, Nossa! Eu não sei o nome dele, poxa. Eu chamei ele do que eu bem entendi, mano. Eu chamei ele do que eu bem entender, tá ligado? Aqui eu sou... Vai, Romeu, vai pro gol, Romeu! Nossa, mano, ele adiantou muita bola, mano. Ele pegou sozinho. Cagão, sem exceção. Mano, se não tem ninguém, ele sai correndo, ele ia fazer o gol. Cagão, sem exceção. Olha o juiz também é jogador. Quem? Juiz? Eu vi certinho. Hã? Aí, ó, sua aí, ó, vai no chão e vai embora aí, ó. Olha, Oi, mas ele manda um Vai, Josimar! Ai, meu Deus! tem ninguém na área. adoro o pai do terceiro. A bola vai certinho. Aham. Só fazendo... Olha lá, Rodrigo. Mandou lá no... Eu sou brabo. Quê? Nada não. Ele é cachorro mau. Vai, Josimar! É. Vai, Josimar! Passa com essa bola! Miau, que quer pular meu mundo. Nossa, mãe santíssima! Vai, Michael! Vai, Michael! Boa! Miau, que quer pular meu mundo. Tá no chão, meu quintal. Aqui tem que raspa o papai. Cadê o papai? 2-1. Vai no chão, Josimar! E vai pro gol, Josimar! Pelo amor de Deus, né? Ô, Lucas, ó. Kaique, ó, Lucas. Gado. Gado demais. Gado demais. Logo 3 ainda, filho. Logo 3. Mu. Um ano sem pegar ninguém. Tá, mas é pra não comer, mano, aquela vaca branca, mano. Até com... Ovelha negra. Olha lá. fingindo que ninguém viu. Daqui a pouco ataca de novo. Que gado, velho. Lucas o gado, velho. Gado. Oh, eu vou. Selo. É o gol, Lu! É o gol, Lu! É o gol, pelo amor de Jesus! Ó, se dá uma canetinha. É pro gol, menino! Toca a bolinha. Ai, sei lá, não tá jogando, não, que eu tô... Ô, Lucas. Ô, seu pai. Gado. Olha lá. Lucas, gadão. Olha lá. Cadê ele? Na cerca, mano. Ah, tá lá. Tinha que ser gado, quer até pular cerca. É a força de Sansão, gente. Vai sair de... Ô, louco, Julião, ô, louco. O Fábio caiu sozinho, né? Essa habilidade, mini Messi. Tamo do maluco, filho. Caraca. Ou se dá pra bater direto ali. Boa! Não, minha Virgem Santa, não é possível perder um gol desse. Caraca! Oh, e assim, Boa! Você é muito bom, mano. Você é louco. Eu que ensinei e ele. esse é irmão, Kaique? Não, é meu tio. É, Eu pensei. é primo dele. Não, a gente só é pai. A gente só é filho do mesmo pai. É katana. Nós só é filho do mesmo pai. Ô, velho. Eu e o Ada, a gente não é irmão, nós só é só filho da mesma mãe. Sai da frente! Sai da frente. Dá um tapa na nuca dele. Caramba, e o Vitor tá tão grande que nem pulou pra pegar a bola, só levantou os braços. Alexandre, manda o padre purificar minha rua aqui, ó. Só Deus, hein? Vai, Serginho, pro gol, Serginho! Vai, baleia assassina! Ah, não, deixa quieto. Vai, baleia assassina. Vai, cara. Até o meu mini Messi é melhor, pô. Vai, baleia assassina. É sua, Romeu. Pega, Romeu. É nossa. Deixa.
demora com a Josinha, porque você tá dando um nome, menino. Se você é eu, já tava Eu falei, a minha mãe falou pra mim ficar com o Lucas. Eu vou embora. Com o Lucas. Vou embora, ele tem que ficar comigo. Lucas, é pra você ficar comigo. Deixa eu ver. Aí, ó. Fala, Lucas, gado! Se você deixar eu sozinho mais uma vez, eu vou pra casa. Ô, Cauã, você vai tomar... O Cauã vai tomar bolada que nem um menininho. Pela bateria? Não quero jogar. Tá bom, não precisa chorar não. Ainda sai. Ô, Cauã, sai do meio. Não pode ficar aí, não. É passagem. Deixa aqui. Mais uma vez. Ô, o jogador pode sair já de novo? Pode. Daqui a pouco o Lucas vai dar outro sumiço. Nossa, Romeu, só esticar esse pé, não. Segura. Ai, Romeu, vai, Romeu. Nossa. Boa! Pô, não era pra chutar pro gol, Por gente. isso que o alemão fica com os olhos ardendo. Ele pula, ele cheira a grama, fica cheirando. Toma a bola dele, Romeu. Pelo amor de Deus, né? Fica adianta, logo no comecinho do jogo, o maluco já cheirando. Vai, Serginho. Vai, segura, Romeu. Vai, Maico. Sai. Ai, é sua. Maico, é sua, Lu, é sua, Lu. Vai no chão, vai pro gol, Lu, vai pro gol. Vou embora. Aê! Pô! 3-1. Lucas, fica comigo. Eu vou ficar aqui. Eu vou embora.